Tá aí a grande disputa pelo GP dos pesados, Felipe Preguiça e Vitor Honório, GF Team contra Barra Grace BH. É uma reedição da última rodada, né, da quinta rodada da primeira fase do GP, que Vitor Honório venceu por 2-0. Vitor que mostrou muita agressividade, mostrou muita força aí nessa primeira luta. Felipe Preguiça novamente com a estratégia de jogar por baixo, fechando a guarda agora. Lembrando que a outra luta ela foi bem travada, né? Os dois atletas ficaram boa parte da luta nessa posição de guarda. Acredito que o Preguiça vai mudar a estratégia e soltar um pouco mais o jogo nessa final. Agora faltam 5 minutos. É muita luta que tem pela frente. Eu tenho certeza que os dois atletas têm muita disposição, muita energia ainda para doar nessa luta. Felipe Preguiça pegando com muita força ali na pegada. Sua característica principal, né, são as pegadas. Vitor Honório, por enquanto, administrando a posição ali dentro da guarda fechada, sem muitos ataques. É uma luta já com um pouco diferente da primeira luta que nós vimos, onde Felipe manteve a guarda aberta e Honório tentando transpor o tempo todo, conseguindo as vantagens e vencendo esse primeiro confronto. Agora Felipe já opta por uma guarda um pouco mais fechada, mais segura. Será que é uma medida para se proteger dos ataques do Honório? É, os dois muito cautelosos, porque sabem o perigo do adversário. Agora o Honório abre a guarda e chega do lado. Essas explosões do Honório são muito perigosas. Ele durante todo o evento, com esse peso todo e com a agilidade de um peso leve, impressionante. Ele usa muito bem o peso dele nessa posição. Usa muito bem, tem uma boa movimentação, uma boa troca de lado para passar a guarda. Passa muito bem para os dois lados e troca muito rápido. Tem uma boa quebra de quadril. Surpreendeu vários hoje aqui, Michael. Faixa marrom. Que de zebra não tem nada, é um atleta renomado na faixa marrom, né, mas chegou na final entre tantos atletas cascas grossas. É uma característica já da equipe dele, né? Rodolfo Vieira também de marrom, surpreendeu muita gente lá em Abu Dhabi. E o Honório aí tá fazendo valer essa risca aí da Jeff Team. Com certeza, independente desse resultado, né, do resultado dessa final, já é uma grande vitória para o Vitor Honório ter chegado a essa final. Ele chega com chance. A prova disso é a vitória na primeira rodada sobre Preguiça. Até agora 0-0. Vai chegando na metade. E me pareceu o Honório levando um pouquinho mais de perigo para cima do Preguiça, que aparenta conforto naquela posição, mas que volta e meia tem um bote perigoso ali. Tomar cuidado. Até o momento a luta continua 0-0 para os dois lutadores. Estamos chegando aí. Acelera, JDM, Felipe! 3 minutos finais. Que garante essa guarda, essa defensiva do Felipe Preguiça. São as pegadas dele. Parece um alicate aquela pegada. Por mais que o Vitor chegue na lateral, ele consegue se recompor, repor a guarda. O Vitor tem dificuldade de quebrar aquelas pegadas do Preguiça. Com pernas compridas, bem maleáveis. Bastante molejo nas pernas e muita força nas pegadas. O árbitro Luciano Mendes pune os dois atletas devido à combatividade, apesar da guarda aberta, não está saindo muita tentativa de ataque do Preguiça. Não está saindo muita tentativa de ataque do Vitor Honório, segundo o árbitro. O Honório tenta mais uma investida, uma dessas explosões. Sérgio apoiando ali a cabeça com um quadril bem alto, bem parecido com o Rodolfo Vieira, seu colega de treino, que no momento está no seu corner. Dessa vez vieram três pessoas para o corner do Vitor Honório: o professor Júlio César, Rodolfo Vieira, grande campeão da Copa Pós, Rodolfo Vieira e Teodoro Canal. Então, o corner do Vitor Honório, realmente muito envolvidos ali, muito emocionados, gritando bastante, orientando o pupilo Honório. Do Feira, que está muito, muito agitado. No córner do Preguiça.
não tem ninguém da Gracie Barra BH, mas tem o seu colega, o seu amigo dessa amizade construída no tatame, Leandro Lô. Então o Leandro Lô do Cícero Costa está no corner do Felipe Preguiça da Gracie Barra BH. Muito bacana ver isso num evento desse. Esse nível, né, Rafael? Incrível a disposição do Vitor Honório, depois de fazer 5 lutas, essa é a 6ª luta. Ele com essa pressão toda, com essa disposição. Rafael, a luta está se desenhando aí para qualquer coisa que aconteça nesse minuto final. Temos aí 1 minuto e 10. E agora os dois atletas com 0-0. Luta realmente imprevisível. O árbitro pune novamente os dois atletas, agora dando uma vantagem para cada um deles. Honório chega do lado de Preguiça. Passagem característica dele, quebrando o quadril. O árbitro sinaliza a vantagem para o Vitor Honório e Preguiça reage. Partindo para as costas. Que impressionante. Muito emocionante. Esse giro, Preguiça muito emocionante. Pega a gola está encaixada, Marco. Tem uma gola ali bem encaixada. Agora inverteu todo o jogo, totalmente inverso. Honório, que estava com a guarda quase transposta pelo Felipe, está numa situação de muito risco. Muito risco. Felipe vai dividindo a atenção entre o estrangulamento e a colocação do gancho. E ele tá apertando. O gancho, bateu. Finalizou. Felipe Preguiça, campeão do peso pesado da Copa Pódio 2015. Levando aí na terceira temporada 2 GPs. 2 GPs para Felipe Preguiça. Esse atleta fenômeno. Faltando 20 segundos, realmente. A luta emocionante. Definida nos segundos finais, né, no último minuto. Felipe vencia nas vantagens. Felipe conseguiu virar, né, metendo outra vantagem, pegando costas. E aí no finalzinho ali conseguiu um estrangulamento muito bom. Provou que realmente é o número 1 dos pesos médios. E agora o número 1 também entre os pesos pesados da Copa Pódio, Michael. Impressionante. Os parabéns aí. Todos nós, esses dois atletas fizeram uma luta incrível até os últimos segundos, onde não tinha nada definido. Eu falei que nesse último minuto aí qualquer coisa poderia acontecer e algum deles levar, não teve jeito. O Preguiça conseguiu mostrar aí porque que é um dos maiores nomes hoje na atualidade. Impressionante, Rafael, impressionante. Todo mérito também, Maico, pro Vitor Honório, que é um excelente faixa marrom. Chegou numa final, um evento duríssimo, entre 10 feras. Então parabéns para os dois atletas e, é claro, em especial para o Felipe Pena, o Preguiça.